Exatamente a hum. janela fechar. O Garone <laughs> está esperançoso, está preocupado ou está tudo bem? Eu tô não... preocupado, tô preocupado. Você acha que você é do time que acha que precisa contratar? Ah, sim. sim. Cara, o Vasco vai jogar hoje, né? Contratar de Paranaense. Sem Coutinho, sem Alex Teixeira, beleza, os dois são reservas. Mas não vai o JP, também não tem o Estrela, também não tem Jair, também não tem Paulinho. Então já é uma sequência de jogadores que, se o time titular tá completo, o banco não tem. A gente viu os últimos jogos do Vasco, a dificuldade de sustentar resultado, né? Criciúma, Red Bull Bragantino. Contra o Inter também sofreu no finalzinho. Então, assim, o Vasco tem um elenco limitado. Tem um 11 ok para brigar onde tá. Mas começou a mexer um pouquinho no time, começou a ter uma lesão aqui, uma lesão ali, uma queda de rendimento, porque a natura... o Adson não sustenta 90 minutos. O próprio David não rende 90 minutos. O Paia não joga 90 minutos. O Verred jogar 90 minutos vai ter que ficar fora, igual ficou no jogo anterior. Então você começa a perguntar. O Lucas pé, assim, por... já não tá jogando o, o tempo. Então você até começa porque, a perder rápido, peças ali que. Rápido, parênteses aí, porque você tava falando do Pai ter jogado o campeonato carioca todo. Piton também. Mas o Lucas Piton ter jogado o carioca todo nem explicava. até porque ah, o Pai não no tinha, já tinha jogado também. O Lucas Piton tinha, tinha. reserva no carioca, e bom, o né? O Piton Lista é entrado bem. Aí tinha o Leandrinho e o Julião também que dariam conta do recado. Por um campeonato carioca, o Lucas Putão não precisava ter jogado com Sim. todo o respeito as agremiações O Leandrinho de tinha metido um golaço no é. carioca. Quanto e... por vista, primeiro jogo da temporada. O um mãe de garoto que o Paiva tá usando agora poderia ter sido ganhado rodagem maior no carioca. Leandrinho, JP, o Estrela, que infelizmente machucou. O próprio GB. O próprio GB, Raian e o Vasco não utilizou esses meninos para usar força máxima e agora está pagando o preço disso. Então assim, eu acho que tem que reforçar porque tem setores que já precisavam antes. E cara, bem mal você tem mais 15 jogos fora a Copa do Brasil, vai chegar uma hora que vai precisar. E aí é Não tem, e, cara, futebol tem muito disso também, né? Cara, futebol... todo mundo tá reforçando. Você não pode ficar parado. Futebol é uma constante mudança ali. Até porque o jogador que tá rendendo hoje não rende amanhã. O Paia jogou muito bem no Carioca, e já começou o Brasileiro sem o Paia quatro jogos por conta de lesão. Então, você tem que contar que você vai ter algum problema no meio do caminho, sabe? Como já tiveram vários, Jair, Paulinho, ninguém contava com essas lesões. Então, assim, tem que reforçar. É, mesmo que tivesse bem. O Flamengo está contratando, o Fortaleza está contratando, o Botafogo está contratando, o Palmeiras está contratando. Não faz sentido o Vasco não contratar. Dia 26 de agosto. Dá para falar, e aí sem nenhum lado pejorativo, mas sem assim, só da análise <laughs> mesmo, que o Vasco ainda não se reforçou para o Campeonato Brasileiro? Você tem trouxe ainda não gerou impacto em campo suficiente para ser sim, chamado de reforço? Sim. sim. O maior reforço foi o Coutinho que basicamente não jogou ainda, né? Emerson Rodrigues também acho que é um cara que não vai lutar por posição, acho que vai ser um cara de fim de jogo, vai entrar fazer uma correria, uma fumacinha ali. É, Alex Teixeira já a expectativa já era baixa, ele Souza, então sim. A expectativa é agora no no Menezes, né, que foi contratado, que ainda não foi nem anunciado, mas também não acho que seja o cara de diferencial eu é, Acho que até é um bom jogador. Tecnicamente, ele é bom jogador. Agora, você precisa passar pelo período de adaptação. que a gente O Pai teve que passar, o Coutinho vai ter que passar e o Menezes vai ter que passar também. Ele é muito baixo, cara. Não é só baixo. Ele, ele não tem muito jogo físico. Assim, porque o Sotelo também é baixo, mas o Sotelo é um, um tanquinho. né Ele <laughs> também tem até um pouquinho do perfil, mas ele foge um pouquinho do contato de jogo. Assim, pelos jogos que eu vi do dia Menezes. Mas ele é habilidoso, é bom jogador. É, mas não é aquele cara que vai chegar e vai ter um impacto imediato. Ele vai entrar nessa rotação. Eu até acho que ele ajuda. Eu acho que vai ser um bom reforço, sim. Mas é um. E acabou esse corte? Então calma aí. Antes de eu ir embora, não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação, deixar o seu like, o seu comentário e, claro, seguir as nossas redes sociais. A gente está no Fora do Jogo Teste em todas as redes sociais. Mas pelo visto, estão expulsando. Então vai, me ajuda aí.